Sony Computer Entertainment America presents... A Universal Interactive Studios production. A game created and developed by Naughty Dog. Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui eu falo o seu amigo Guilherme Oz, hoje eu trago pra vocês uma nova série pro canal, e a série da vez do game Crash Bandicoot Warped, ou seja, Crash Bandicoot 3, o jogo aí lançado originalmente para PlayStation 1, porém pude comprar através do PlayStation Store pelo meu PlayStation 3. Falei bonito, hein? Esse game foi bastante pedido no canal, sempre me pediram pra fazer Crash. Como esse é o meu jogo de Crash favorito, eu decidi fazer Warped. Vamos dar um new game aqui. Uka is free. No, it cannot be. Evil, great evil has come. None have dared to fail to break Uka even once. But you, Cortex, you have failed me twice. Great Uka, it was that infernal Bandicoot! From deep inside my temple prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience! There is now no other power source left on this planet. I know we've had a few unfortunate setbacks. And failed! But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way for us to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time the great Uka will make sure that you do it right! After many eons, my evil twin, Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children, Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do so. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. Bom, pessoal, então aqui nós estamos na área central do game, como vocês puderam ver nas animações. Um irmão do mal ali, né, da máscara, minha amiga, o Uga. O vilão maligno se libertou. E agora, com a ajuda do Cortex, né, que todo mundo chamava de Dr. N, por não saber o nome dele, vai utilizar viagens no tempo para poder recuperar todos os cristais, pegar as fontes de energia desse nosso planeta, né? E cabe ao Crash Bandicoot, aqui pra gente resgatar, né, todos esses cristais e impedir que o Uga consiga pegá-los. Então, o jogo aqui é dividido em vários mundos. A gente tem aqui o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, e aqui no meio depois abre uma passagem secreta. Aqui é onde a gente salva e dá load no jogo. E cada mundo tem uma temática: medieval, árabe, chinesa ou asiática, né? Egípcia e urbana. Vamos então começar pelo mundo 1, é lógico. E aqui nós temos um esquema bem simples, são 5 fases, a gente pressiona cada botão
e cada uma vai dar origem a um estágio diferente. Vamos fazer em ordem então, vamos para a primeira fase. Toad Village. Essa foto ali que tem do lado é do Tiger, que seria o vilão, né, deste mundo, ele seria o boss. Vamos então para a primeira fase. Os carregamentos são bem rápidos e o jogo é muito bacana. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look, I have a mask helping me too. We will find out which one is more powerful soon enough. Cheguemos. Então os comandos são bem simples, analógico. Movimento o personagem, no X eu pulo, no quadrado eu giro. E claro, aqui na bola a gente dá uma rasteira, né? Tanto para derrotar inimigos quanto para escapar de ataques. O Crash não trabalha, como vocês viram, com moedas, como é o caso do Mario. Ele trabalha com essa espécie de pêssegos, né? Que eu sempre achei que eram maçãs. E se a gente chegar no determinado número, a gente ganha vidas. E esta primeira fase aqui é como se fosse uma corte medieval mesmo, cara. Tem até um castelo no fundo, tem as cabanas e tem um bode, claro, porque toda a história medieval tem que ter um bode. Ali eu posso pegar a ajuda da minha máscara. No primeiro estágio ela só flutua perto de mim e desaparece, caso eu tome hits. No segundo ela fica mais forte e no terceiro eu posso usar por um tempo, na verdade, né, o poder dela. Peraí. Vida! Temos 5 vidas mostradas aí no canto superior direito. E do canto superior também são mostrados... Ai, sai sapo! Também são mostrados os nossos pêssegos. Tan. Não. Porcaria, projeto de Lancelot. Vamos aqui, viu que ela mudou de cor. Tá Super Saiyajin. E agora vamos para um estágio bônus. Sempre quando você encontra um desses plataformas aqui com os pontos de interrogação, você vai chegar até um estágio bônus para coletar os pêssegos. Bônus! E nós temos vários desafios. Nós temos desafios de tempo, desafios de coletar o máximo possível desses pêssegos, temos desafios de vidas. E é claro, né, o tradicional desafio de chegar até o final da fase e pegar o cristal. É possível sim que você chegue até o final sem ter pego o cristal, mas você tem que voltar pra pegar de volta essa porcaria, né? É muito útil para liberarmos novas fases, inclusive depois o boss do jogo. O boss de cada mundo. O primeiro eu lembro bem a estratégia dele, ele vai pulando, dando barrigada e tudo mais. Mas ele não é tão forte. Oi, sapinho, beleza? Morra, vagabundo sem vergonha. É impressionante, cara. Apesar de não ter ritmo, eu lembro das músicas e faz... Tipo, o quê? 6 anos que eu não jogo esse jogo, até mais. Então esse game aqui foi épico. Pra vocês terem uma noção, nessa época, o Crash era pro PlayStation. Pro PlayStation 1, no caso, a mesma coisa que o Mario é pra Nintendo, cara. Era o símbolo. Mas infelizmente a Naughty Dog vendeu os direitos. Acho que tá com a Activision atualmente. E eles começaram a fazer jogos ruins, né? Eles fizeram ali alguns jogos tipo Crash to Insanity. Pra PlayStation 2, que não ficou muito bom. Bom, aqui nós pegamos todas as caixas e ganhamos mais um cristalzinho. Vamos de volta para a arena. A área de teleporte é uma máquina do tempo maluca. Uma coisa mística, magnética. Crash Bandicoot. Yehey! Pegamos o cristalzinho e o diamante. Dança, Crash. Essa dança é a melhor, velho. Hup, hup, creu. Aí ele vira, dá um susto e... Ah! É muito top. Vamos para a segunda fase, uma fase embaixo d'água. Eu adoro essas fases subaquáticas do Crash, cara. Poucos jogos me fazem querer jogar embaixo d'água e Crash é um deles. É top na balada. Aqui a gente vai controlar o Crash nadador e a gente ainda pode rodopiar no quadrado, né? Além, é claro, de apertar o X ou até segurar para nadar mais rápido. Aqui tem um tubarão. Todos os inimigos aí são diferentes, dependendo do estágio. Tem que cuidar com essa mina aqui que detona rapidinho. Entende? Tipo Pelé, né? Fala em primeira pessoa. Sai daqui. Nem venha tentar me pegar. Ai, um peixe maiacu. Droga, esqueci. Vocês viram ali que eu tomei o hit e a máscara mudou de cor. Agora a gente faz toda a voltinha aqui e desce para pegar os pêssegos.
Ai, guia! Cara, tá certo que faz tempo que eu não jogo, mas eu tô muito mal. Me desacostumei com o controle. Que é isso? Procurar quebrar todas as caixas. Saco de lixo. Por baixo e... Ai, droga! Jogo ruim! Ainda bem que eu volto do C, né? Que é o checkpoint. Calma aí, Crash. Vamos! Vamos explorar os sete mares. E uma garrafa de rum. Toma! O negócio é girar pra matar todo mundo, ó. Lenha! Quero lenha! O giro é o ataque mais OP. Ele ganha tudo, ó. Aqui por cima bem devagar, cuidado. Tem mais um peixe baiacu. E os gráficos desse jogo são sensacionais pra época, né? Não preciso nem falar. Agora vai começar a girar para os outros lados para tentar me empurrar para as lâminas lá embaixo, né? Agora mais uma dessas coisinhas que não é tomate, mas vale mais do que dinheiro. E vamos pegar o nosso veículo especial. O peixe turbo Super Motherfucker Missile. Mísseis, receba metralhadora. E algumas caixas aqui a gente só pode detonar com esse peixe, né? Porque tem que bater nos corais. É um recife de coral. Não, não. Tô ouvindo umas coisas estranhas. Ah, é o som do míssil explodindo. Uma hora eu tenho que explodir, né? Ai, ai, sai da corda. Sai fora, tubarão. Não, não. Vou tentar destruir de longe essas minas pra não me incomodar depois. Ah, acabou. Checkpoint. Tá, beleza. Agora vamos cuidar com as partes elétricas. E o negócio é ficar bem rente, velho. Vai nadando pra frente que você nunca vai se quebrar. Nesse ponto aqui. Quero mais enguias aqui. Mais uma aqui. Pera aí. Vou pegar essas caixas. Vamos tentar desviar. Vai, Crash! Mais um peixinho. Melhores amigos para sempre. Melhores amigos para sempre. É, cara, meu amigo da escola é um peixe. Motorizado. Adoro ele. O primeiro mundo é o mais variado, digamos assim, né? Tem fases de tudo, vocês vão ver. Vou mostrar o mundo inteiro pra vocês nesse vídeo. Calma, baiacu. Se eu encostar, eu destruo isso aqui. Vou pegar mais uma vidinha. Não, não. Vou pegar o cristal. Boa, que é o objetivo de cada fase, né? E agora matar o tubarão. Isso mesmo. Conseguimos todas as caixas. Vou levar o cristal. E vamos voltar para o setor do mundo. Tchobão. É nós que mergulha, bruxão. Harry Potter com magias da água. Iha! O cristal. E o diamante. E o rubi é a divindade. Você tem que sempre dançar, né, Crash? Incrível, ele adora. Ele é sem cérebro, mas ele vence o córtex. Tipo, what? A terceira fase aqui é uma fase na China, que nós vamos usar a irmã do Crash, usando um tigre para pilotar. Orient Express. Adoro essa fase. Vamos lá, olha só. É burro. Adoro essa lourinha. Gostosa. Digo, o quê? Ela é um marsupial? Nada, eu vou brincar com o tigre ali. Vamos, tigre. Tenha ré. Os controles estão basicamente os mesmos, a gente pula no X, movimenta o meu tigre pro lado e pro outro, já perdemos uma caixa no começo, então esquece, né? E a gente pode dar um boost no quadrado, pra ele correr um pouco mais rápido, né? E quebrar algumas coisas, tipo essa caixa. Você tem que dar com os dragão. Ah, esses dragões aí. O barato é louco. Festa energia especial na China. Pra quem não sabe, isso aqui são as muralhas da China, né? Uma barreira milenar criada por exércitos chineses para manter inimigos afastados. Acho que é a construção mais longa da humanidade. É realmente enorme. Nunca tive a chance de conhecer, é claro, né? Como é que eu vou ter dinheiro pra ir pra China? Mas deve ser da hora. Mas já vi vários programas sobre. Essa é a vantagem das multimídias. A gente pode viver num lugar... A gente pode ver um lugar mesmo sem nunca ter vivido nele, né? Nunca ter ido. O conhecimento se espalha muito bem. Ai, meu Deus. Ai, sai. Sai, soldado. Tem até os ferreiros ali, né? Esses são tudo uns boiolas. Eu vou fugir de todos
vocês. Quebra as caixas aqui embaixo. Nossa, quanta vida. E a gente tá quase chegando no final da fase. Vamos lá. Prepara aí. Pula! Segura, peão! Ixi, faltaram 8 caixas. Aqui foi só um negocinho rosa mesmo. Falou-s. Tchau, tigrinho. Nos vemos depois. Depois, quererei usar. Ele aparece em outras fases, relaxa. Eu acho que mais uma ou duas só. Mas não neste mundo. Só conseguimos o cristal. Nada de dança agora pra você. Vamos para a quarta fase. Boneyard, a fase da lava com triceratops e dinossauros que te perseguem. Let's go. Essa é tensa, velho. Era a última que eu fazia nesse primeiro mundo. É um porre. Não, começa a falar. Cala a boca. Silêncio. Tiny Tiger era o nome? Eu não lembro, cara, como é que é o nome dele. É alguma coisa com Tiny, certamente. Olha o efeito de água, que legal. Parece um espelho. Agora começa a vir os dinossauros atrás de mim. Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Tem que pular direitinho. E cuidar pra não passar em cima da lava quente. Ah! Aí tu pensa, ah, você não pode vir, né? Você não pode vir. Nada, ele vai pular. Triceratops. Tigre dentro de sobre. Tiranossauro. E até os pterodáctilos aí. Se passar por na frente deles, eles te levam embora. E eu não tô brincando, é verdade, cara. Te leva embora mesmo. Dribla aqui, vai seguindo a trilha de pêssegos que não tem problema. Soy latino americano e nunca me engano. Pula de novo. Ah, tu não pula mais, né? Nessa parte não. Agora a gente faz uma curva. E pega o bugão. Vamos estourar os TNTs que também são parte da contagem de caixas. Vai explodir. Bom te ver, a mulher vulcão tá na área. Cuidar pra não cair na lava. E cortar tudo isso aqui. Ah é, tem um bicho no lago ali, né? É uma pessoa. Perceba. Sem nadar, cara. Isso é uma passagem pra uma outra área, que é um bônus que a gente vai liberar depois. Nossa, nitro é só encostar que explode. Não tem vez, velho. Aí vocês perguntam, Ki, como é que faço pra pegar o nitro? Tem que gastar uma vida. Senão você não vai quebrar essa porcaria. Relaxa. Relaxa e goza, como diria a ministra. Ô, ministro! Chegamos a mais um bônus. Vamos lá. Legal que não dá pra cair, né? Dá pra ficar brincando nas bordas. Aí vou te cair, vou cair, vou cair, vou cair. Não, não vou. Crash Bash! Pulalo! Ah, o bugão! Muitos sons tribais, velho. O barato é louco. Sou uma surpião doidão. Eu passo o dia dormindo e de noite eu pulo num caixão. Nossa, tem problema. Agora a gente vai por baixo da nossa rasteirinha básica e depois se abaixando. Como o bicho que nós somos. O bicho que é o sol. Ai, como eu tô bandida. A contagem de caixas ali, de vidas e de pêssegos. Se forem maçãs, vocês me corrijam, tá? Eu não sei. Pra mim parece pêssego com maçã, parece um pêssegaçã, massa pêssego. Vocês aí que são mais entendidos que me falem, hein? Agora vamos ativar. Tem que pular na outra. Ai, droga. Ah, de cima eu não vou pegar. Perdi uma caixa. Porque essa aqui eu até alcanço, a outra não. Tinha que ter pulado uma em uma. Ah, bloody hell. Que porre. E ainda vai vir um dinossauro, filha da mãe, atrás de mim. Que legal. É que o Tarrasama não era nada mal. Ei, que legal. A relva me atrapalha e pula geral. Ai, meu Deus. Ele quer me chifrar. Ele tá me pegando, ele tá me pegando. Maldia, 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 maldia. Ai, droga, queimei a bunda e me explodi. Tá, quer morrer de uma vez? Não, ele fica pulando com a bunda pegando fogo. Ai, já vão pensar outra coisa do Crash. Meu Deus. É uma bichola esse Crash. Por isso que é saco de lixo. Cuidado pra não cair no fogo de novo, né? Tira a zaga. Ah, nitro. Nitro vem de nitroglicerina. Ó, faltou só aquela caixa mesmo, falei? Choco, ruim!
Quarta fase do primeiro mundo concluída. Caraca, velho, como é que eu fui deixar aquela caixa escapar? Ai, que droga! Bom, pelo menos recuperamos a parte principal da fase. Agora, vamos para a quinta fase. Making Waves. Que na verdade é uma fase de jet ski com a irmã do Crash. Vamos lá. Babacão, senta a cara no chão aí. Lambe o monitor, yo, motherfucker bro, Joe. A quinta fase, depois liberamos o chefe. Adoro! É muito legal essa corrida, cara. Na verdade não é corrida porque não tem tempo, né? Temos só que passar pelas coisas e desviar do resto. Mas é difícil pegar todas essas caixas aqui. A gente pode fazer a volta sempre que a gente quiser. Mas aí corre o risco de a gente parar nessas bombas, né? Até porque isso aqui é muito instável, velho. Pá! Faz qualquer coisinha... Ele já... E treme o controle, é claro, né? Que na época era uma inovação, o DualShock. E agora... Aqui esse meu controle de PlayStation 3 tremendo exatamente da mesma forma. É gostoso. Ai, é gostoso. Esse amor é bom demais e eu vou morrer. Que legal, hein? Oh, que legal! Pelo menos as caixas que eu já destruí continuam destruídas. Eu acho. Ai, deixei uma. Agora eu também não busco mais. Também não quero mais pegar essas caixas de bandeirantes aí. Temos que chegar lá na ilha do Cortex. Ele contratou vários piratas para nos tacar bomba. Aí o Masani. Dai Kaizoku Jidai. Será que é o Monkey D. Luffy? Tá ali no meio. Ai, droga! Que porcaria! Agora eu vou frenético. Agora eu fiquei com ódio, cara. De moral. Vai se ferrar. Eu passava tão fácil dessas porcarias e agora eu tô apanhando. Não é possível que eu com 8, 7 anos jogava melhor que agora. Não aceito. Saudade. Desculpe, mas eu não te aceito. Fica doendo no meu peito e também me faz chorar. Saudade. Vai embora e me deixa agora. O dia que você foi embora, decidiu me apaixonar. O negócio é não parar. Saia. Passamos. Checkpoint. Ai, ai, cuidado, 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 cuidado. Tem por tudo, meu Jesus. Ah, gaivota. Barata é louco. Calma que eu ia fazer uma curva perigosa. Tem que ver isso aí. Urubuga. Deixa eu passar, obrigado. Dribble 1. Dribble 2. E faz a manobra estilo Tony Hawk. Só que na água. Palhaço. Não passei pelo checkpoint, não acredito. É só não morrer, só não morrer. Isso, é perigoso. Como tem bomba. Caraca, velho. Mas eu desvio de todas. Haha. Que eu sou de menor e você não pode me bater. Nossa, velho, eu chego a ficar calado nessas fases. Chegamos no final. Não importa quantas caixas eu tenho, importa que eu cheguei vivo com o cristal. Hahaha. Gui, você é um mau perdedor, saco de lixo. Shio, fica na tua. Agora, abriu o botão para o chefe. Vamos vencê-lo. E o nome do chefe é Tiny Tiger, como eu tinha dito. Vamos lá. Ele não é difícil, só precisa um pouco de coordenação. Pra vencer ele, ele vai pular que nem uma prostituta. E não começa a falar que eu não quero ouvir. Eu sempre pulava isso, e não é agora que eu vou desistir de pular. Chatão. Nem pra ter legenda, né, velho? Essas network. Coloda. É, Cortex, tá se achando mestre, né? Ó, ó a força do maluco, Tiny Tiger. He-Man. E os defensores do universo. E Laia. Bem, vem. Agora ele vai pular que nem um desesperado e ele vai tropeçar no próprio calcanhar. Quer ver? Ah não, ele só... Ele não tropeça nada. Ele prende no chão. Agora vem os leões me pegarem. E se eu não girar ou desviar, já era. Vamos lá. A vida dele, ele tá no canto superior esquerdo. São 3 hits. Já foi um. Influência da Nintendo, talvez? Pronto! Agora vem 1.250.399 milhões de leões.
E é difícil, cara, porque eles surgem do nada. Haha. Agora sim, pra finalizar esse saco de lixo. Vem, Tiny Tiger, vem, Tiny Tiger. Pronto, venci. Haha, uhul. Guios vai te comer. E nós ganhamos um novo golpe. Beleza, a gente pode apertar o X e depois apertar o bola para dar uma pisada. Cada chefe nos dá uma habilidade diferente. Na verdade é uma barrigada, né? Impacto corporal. Well done. Não quero falar contigo, velho. Unga Bunga. Unga Unga. Yuga Bunga. Dois nomes mais genéricos para coisas de índio que não tem, né? E agora vocês vão ver que liberaram o Mundo 2. Saca só. Tá liberado, e os outros é claro que não. Ai! Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo do game Crash Bandicoot Warped, ou Crash Bandicoot 3, né? Jogo aí antes exclusivo para PlayStation 1, agora com versão também para PlayStation 3, dá pra ser jogado no Vita. Se você curtiu o vídeo, deixa um like, adicione os favoritos. Se é novo no canal, curtiu o conteúdo, se inscreva. Muito obrigado por ter assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou. Até a próxima. Fui.